parece agora ele já selecionando o Brimstone e o Jake, mas pra mim o principal do Venet é que ele entrou nessa equipe pra ser o IGL e coordenar esses jogadores mais novos no final das contas. Aparentemente funcionou. Vamos ver se agora contra o MIBR de novo, nessa revanche ele faz isso de novo. Raze já escolhida de um lado, então também pro MIBR, e Oru aparecendo na mão do Ox. Por enquanto, sem nenhuma novidade. E lembrando que o Venet ficou 1/10 em primeiros abates e primeiras mortes na partida contra o MIBR, menos 9 pro controlador IGL. Controlador não, né? Que ele tá fazendo mais iniciador agora. É delicado. Sky na mão do JZZ, Babi. É, Sky aparecendo aí também do lado da equipe da Cloud9 com o Venet. Estamos vendo a Brimstone, Yoru e a Skyzinha nesse primeiro momento. Falta o Ip e o Zepa aí nessas escolhas, enquanto o Mazin vai puxar, vamos ver qual vai ser o agente. E ele, né? Robozão, KO nas mãos do Mazin para esse confronto também. É, agora sim, cai hoje na mão do Mazin. É um agente que veio diferente do que ele jogou na última vez, porque ele chegou a jogar de Sky na última vez. Porém, a gente viu algumas equipes utilizando esse KO e ele tem um potencial escondido, né? Dentro da Bind, principalmente. FRZ acaba escolhendo a Viper e o KO ele acaba sendo não só tanto um agente que pode ajudar individualmente, fornecendo suas habilidades, como também pode criar jogadas com isso. Zepa de Raze. E uma das grandes diferenças que acabou passando por mim ali é que o JZZ agora tá de Sky. Ele fez isso no mapa da Lotus quando o Artzinho jogava de duelista, mas no final das contas, um dos grandes diferenciais pra mim foram esses dois jogadores de duelista. Vamos ver se agora o Artzinho jogando de duelista e o JZZ de iniciador continua com o mesmo potencial. Interessante a mudança de composição, já que vai enfrentar a mesma equipe no mesmo mapa, sendo escolha deles, por que não mudar e tentar surpreender? É isso, né? Tem já a experiência, né? Como que foi o mapa passado. Então, alterar alguma coisinha ou outra, tentar se adaptar, trazer o inesperado, né? A surpresa pode ser um ponto importante aí para uma vitória. E o FRZ, que foi um dos grandes jogadores contra a Fúria, todas as vezes que o FRZ acabava caindo muito cedo, a equipe do MIBR acabava perdendo também. Se eu não me engano, o FRZ chegou a ficar bem negativo também em questão de primeiro abate, primeira morte. Mas ele estando vivo, o round era pro MIBR e eles conseguiam controlar o mapa muito bem. Então é algo para tomar um pouco de cuidado agora, mas se os jogadores do MIBR jogarem confiantes, como jogaram até mesmo contra a Fúria, ganhando no detalhe e jogando junto principalmente, aquele básico que a gente fala do FPS no geral, mas muito bem jogado, trocando tiro junto, abrindo quando precisa abrir, recuando quando precisa recuar, para mim o MIBR chega agora podendo mostrar para todo mundo e podendo mostrar para mim mesmo, me calar, que eu estava errado e que o MIBR é sim um grande time desse VCT Américas e tem tudo para chegar agora nos play-ins. Timaço, Niang, timaço que a gente tem aqui. E bora que bora, vamos que vamos. Começa agora então Cloud9 MIBR, pra gente acompanhar MIBR no ataque, na defesa Cloud9. E já movimentação em direção ao meio, enquanto uma batida ali pelo fundo com o Cloud9 pegando informação. Venet. E olha essa falsa informação, né? Porque a adaga cai no fundo onde eles tentavam pegar informação, mas não tinha ninguém, porque todo mundo avançou. Se eles continuarem avançando rápido dessa forma, podem pegar os jogadores de surpresa, até porque os três jogadores da Cloud9 entenderam muito bem e estão recuados para a base. Estão recuados por ali ainda, os jogadores muito próximos ali ao céu, já dando clear também com o predador explosivo à equipe do MIBR. Spike plantada, todo mundo vive por enquanto. FRZ, espera movimentação, tenta contato, eliminado pelo Venet. Meu Deus, com machucado 35 de HP fica o jogador da Cloud9. Meu Deus do céu, o Jake aparece também, elimina, mais um. RGL tentou punição sem sucesso, Ox é quem pune. Sobra somente o JZZ agora chegando pelo meio. Contra todo mundo, viu primeiro, faz o abate, o desarme tá acontecendo e o Venet finaliza. Primeiro ponto, fica com a Cloud9. Estou muito bem encaixado da Cloud9. Não só na iniciativa de avançar fundo, mas o Ox também acaba avançando de primeiro tempo, voltando pra base usando seu teleporte e somando já também com os jogadores que estavam por ali. Então o retake acaba sendo 3 jogadores pela base, 2 jogadores pelas costas. FRZ teve a oportunidade de pegar o abate, que poderia mudar um pouco o rumo desse round. Mas no final das contas, a mira da Cloud9 também encaixa, e BR não consegue pegar abates, pelo menos só o JZZ nesse final. E o Pistol fica pra Cloud9 mais uma vez, Babi. MIBR teve dificuldades contra a Cloud9. Vamos torcer pra que dessa vez o MIBR faça igual foi a Bind passada, que eles perderam o Pistol, mas garantiram o econômico, né? Então vamos torcer pra isso. Seria bom demais! Vamos nessa, bora que bora! Passagem pelo fundo dos jogadores, já buscando esse espaço em direção ao ponto B. Marcação com 2 jogadores aqui da Cloud9. Olha o Ox, puniu o primeiro, tem mais jogador por ali, acaba caindo também o Mazin. O Ox, 3 kills pra ele! Mais um abate agora com o Venet, sobra somente o FRZ da equipe do MIBR.
tá fazendo um padrão ali agora pelo meio, mas não tem muito o que fazer mais agora a FRZ. Então tem uma parede que possibilita também eles conseguirem cortar e atravessar pra dentro do Spike Site, mas poderia ter tentado usar essa parede pra tentar realmente infiltrar e jogar na curta distância da Classic. FRZ com 30 de vida, missão complicada, Babi. Complicada, o Spike nem tá com ele agora encontrado com o Oxy, 4 kills já pro garoto. Ponto que fica então pra Cloud9, 2-0. E esse ponto agora, ele me desperta ali talvez um pouquinho de medo desse Oxy, porque um dos grandes diferenciais da Energy contra a equipe da Cloud9 é que o Demon One tava colocando o Oxy no bolso. Totalmente. Ele tava doutrinando o Oxy, tinha já feito ali as suas farpas, suas provocações e no final das contas demonstrou isso dentro do servidor. Então alguém tem que parar esse cara. Não dá pra deixar ele ficar confiante, até porque a gente viu isso acontecendo no primeiro mapa. E agora pro round bônus ele já vem com a ultimate, né? Isso é muito forte. Tomara que ele use igual o último confronto. Fazendo nada. Vamos lá, 2-0 para Cloud9. Buscando informação pelo meio falso, agora também já um pouco mais avançado o Artzin. Tem o auxílio do Mazin junto com ele. Vendo a passagem pelo Ruka. Informação que tenta buscar o SGL também pelo fundo ali na fonte. Bem cautelosa e espalhada a equipe do MIBR nesse momento. Mazin com boas adagas também para conseguir fazer esse domínio, sempre pegando essa informação. E a RGL agora no X1 com o Oxy, quase consegue esse abate, mas tem dura. E agora o JZZ do outro lado. O MIBR gosta muito de jogar fazendo padrão nesse mapa, mas tem que tomar cuidado, porque em alguns momentos vai precisar quebrar o ritmo e explodir. O diferencial é que agora não tem mais dois duelistas. E agora recupera esse Spike que estava ali pelo mercado, vem um retorno já em direção ao meio. Avançando um pouco mais a FRZ, predador explosivo já utilizado com o JZZ para buscar informação. Retornando ali com seus parceiros, Artzinho, um pouco mais atrasado. Olha o FRZ como domina essa área do Aladdin. Pra antecipar, pegou primeiro, tem mais um, cai pro IP. 4 contra 4 ainda, o Jake consegue mais um abate pra sua equipe. Opa, foi de base ali com a granada do Artzinho. 3 contra 3, 30 segundos, a Spike não foi plantada ainda, ótima decisão. Tem que trabalhar. Artzinho. Bennett. Ainda esperando a movimentação, marcando pelas costas o Oxy nesse momento. Vai com calma pra esse cover no plant da Spike. MIBR. Vanity. Olha a tentativa, Oxy pune! E o Vanity destrói os dois adversários, vai pro desarme. Mais um ponto da Cloud9. São esses detalhes que fazem a diferença, Babi. O Oxy tinha gastado seu ultimate, então poderia imaginar o MIBR que talvez ele até avançasse de novo para ir costas. Não tem ninguém olhando e apesar da boa decisão de dominar o Aladdin pela parte de trás do Aladdin ao invés de ir pela frente, conseguiram pegar um abate muito importante. No final das contas, a Cloud9 joga muito bem, porque no contato do Oxy, o Vanity decide furar ali a parte da base para pegar esses dois abates dentro do Spike Site. Perde o round bônus à equipe do MIBR, mas ainda assim tem a oportunidade agora de jogar com algumas Stingers de tentar quebrar o ritmo de fazendo uma tática um pouco mais acelerada. Vamos ver se vai funcionar, né? A movimentação do MIBR é total ali em direção ao meio. E marcação com 3 da equipe da C9 ali pro A. JZZ. Tá pelo banheiro, ele marcando sozinho aquela área. Buscando informação também com suas habilidades. O Vanity. Zepa. Cartucho de tinta, faz o avanço. Tem predador, busca informação. Vai com calma ainda, passo a passo, dominando essa região no meio. Zepa. Carga de explosivos, encontrou o JZZ, puniu, excelente, vem rastreadores, tenta o trabalho, eliminado agora com o Vanity. É um 4 contra 3 Niang, a tentativa de passagem pelo meio ainda. MIBR tentando buscar esse espaço aqui no ponto A. RGL, incendiária já lançada, segura um pouco mais de tempo nessa movimentação do banheiro. Spike não foi plantada, hein? Tá esperto ali o Jake com esse avanço. Dominaram pra base, sabem que os dois jogadores estão pro banheiro, pelo menos imaginam. E agora vai ter trocação na base. Olha o Jake, pegou o primeiro, tem mais um! A mirinha concentrada funciona pra Cloud9. Sobra somente a FRZ, agora eliminado pelo Whip. Ponto que fica pra Cloud9, 4-0. Esse abate da base era a kill do round. Se eles conseguem pegar o Jake por ali, eles poderiam até decidir se eles plantavam na A mesmo, mas aberto pro céu, ou se rotacionavam pro Spike Site da B. Não funciona, era um semi-armado, estavam jogando de Stinger e tudo mais, até conseguiram plantar, funcionou fazer esse domínio, mas agora já o primeiro pause tático do MIBR, um pause muito importante, porque perderam o bônus, tentaram uma tática muito boa e não conseguiram encaixar ainda assim. O bônus é o que mais machuca, né? Porque a partir do momento que você quebra ali, você perde o bônus, você quebra também sua economia. E a Cloud9, apesar de não estar fazendo nada de muito diferente, está conseguindo surpreender os jogadores do MIBR e até mesmo ganhando na mira.
Ai, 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 Ni, começou complicado, hein? Começou complicado aqui esse primeiro mapa. Tudo bem que é mapa de escolha, né, da equipe da Cloud9, mas vamos ver, né? Pausa aparece, então, por parte da equipe do MIBR. Uma pausa aí, ok, achei interessante já nesse começo de mapa, mas precisa ver o que tá acontecendo e colocar esses pontos nos is. A Cloud9 entende, assim como o Niang falou, que o MIBR gosta muito de jogar em cima de padrão, né? Então eles estão sempre buscando o primeiro contato nas pontas. No round pistol eles fizeram aquele avanço no fundo, agora eles fizeram essa pressão em cima do JZZ ali na região do banheiro. Então talvez falta um pouco mais o MIBR jogar um pouco mais junto, explodindo um pouco mais, não dando chance para a equipe da Cloud9 ganhar esses espaços. E a MIBR, na primeira partida que jogou contra a Cloud9, não precisou pausar na primeira metade. Tinha dois pauses ainda quando foi pro outro lado e demorou um pouco até demais para pausar. Agora já vem esse pause rápido do Bazooka e muito provavelmente para tentar mudar um pouco esse ritmo de jogo. Quando você joga com dois iniciadores, você tem uma maior facilidade de dominar espaços. O problema é entender o que você vai fazer com todo esse domínio, porque a Cloud9 usa ali o low predador explosivo para pegar info, avança com o Ox e agora ele tá de operator. Tá de operator nas mãos, hein? Olha o perigo, a distração já foi destruída agora por parte do MIBR. O jogador fica no maroto ali ainda, o Mazin. Vamos tentar esse confronto de novo, bomba já lançado. Busca informação para tentar tirar o jogador dali. Já se posiciona rapidamente com a sua habilidade. Vai um pouco mais para dentro ali do ponto o jogador da equipe da Cloud9, enquanto ainda um pouco mais lento o MIBR nesse primeiro momento do round. FRZ. Buscando espaço de novo ali pelo Aladdin. Já concluído. Tá próximo dele o Zepa ali pela base. Vamos ver se vai conseguir algum abate, mas tá bem marcado pelo IP. Esperando já esse avanço. Avança, FRZ consegue. Traz eliminação. Vai tentando contato novamente. Agora vem a habilidade de ultimate já utilizado com a equipe da Cloud9. Jake. Spike sendo posta nesse solo no ponto A novamente. Marca ali recuado o Artzinho, esperando o avanço do ponto B, mas os jogadores estão ali bem, né, próximo à base, indo pelo A. Oxy. O scope estava aberto, buscou informação, fica preocupado com o banheiro. Jake. RGL tem Molotov, já tá no pixel, vai fazer o primeiro recurso, tem que tomar cuidado agora no MIBR. Vai utilizando então o incendiário ali pra cima. Finalizei. Dessa Spike. JZZ consegue punir, mas ainda vem traz. Mas iluminação, metade da Spike já foi. Vai, JZZ. O tempo tá passando, Niang. O tempo tá passando. Os jogadores da Cloud9 já estão correndo pras colinas porque aparece. Aparece o primeiro ponto brasileiro, 4-1. E o primeiro ponto brasileiro tinha que ser no Pixel aí, em XRM. Agora deve estar vibrando demais, que ele adora jogar esses rounds no Pixel. Funciona muito bem. Já que tava tendo dificuldade pra dominar pra parte de trás do Spike Site, por que não plantar e jogar um pouco mais equado? É exatamente o que funciona. A FRZ acabou caindo no ataque orbital, a gente vê agora. Já tava sem vida. Vem cartuz de tintas na frente, ele acaba tentando se reposicionar e morre. Não era nem pra ter morrido, porque ali ele tava muito bem posicionado, acabou ficando com medo talvez de algum jogador avançar, mas a tática foi muito boa. Cartuz de tintas depois na Spike, muito bem gasto. A Molotov do Brimstone incendiária, muito bem gasta também. Consegue trabalhar muito bem o round MIBR agora e o Oxy já começa a rotacionar de novo pra tentar pegar esse primeiro abate. É, trabalhando na marcação pelo meio agora o jogador da Cloud9, enquanto de novo, né, MIBR faz essa linha, trabalha com cuidado, busca essa informação inicial, mas dessa vez o Artzinho tá lá pelo fundo. Movendo esse trabalho, um pouco mais C4 também, FRZ. Recupera uma orbe. Artzinho a um ponto da sua ultimate. Com muita paciência aqui ainda nesse ataque. E olha só, agora dessa vez o domínio, ao invés de ser pelo Aladdin, o FRZ tá ganhando muito espaço pelo banheiro. E esse domínio agora, essa inversão da posição dos jogadores, foi muito interessante, porque o FRZ tava dominando meio quase todos os rounds. Sim. Então agora vem um predador explosivo, tem um jogador já dentro do Aladdin e o FRZ tá pro banheiro. Eles já entenderam que ele não vai tentar fazer esse padrão meio por enquanto, mas tem que tomar cuidado do FRZ pra não acabar sendo surpreendido pelo Ox. Menos de um minuto no round, já tá se posicionando o MIBR em direção ao ponto A novamente. Rotaciona também Zepa pra ajudar a sua equipe. Oxy, marcação, scope aberto, cortina tóxica tá por ali pra atrapalhar a movimentação. Primeira tentativa, pegou primeiro, caiu pro JZ na sequência. Vem a FRZ também, vem punindo. Zepa consegue contribuir com um abate ali pra sua equipe. Rastreadores utilizados, 3 contra 3. Totalmente dominado esse ponto A pra garantir o plant. Chegando pelo banheiro ali, o Vanish pode surpreender, tem que ficar esperto com ele. RGL. E o Afterplant recuado daqui do MIBR. E mais uma vez agora, a RGL tem a incendiária e também tem seu ultimate. Muito provavelmente vai jogar nesses recursos e já gasta agora. A Cloud9 entende e já faz o pick rápido.
Já vai então o time de Cido gasta, ataque orbital ali do RGL. JZZ. Pra abertura, encontra o adversário, puniu, tem mais um, mas o Vênus é quem traz do baixo pra cima dele, vem o Whip. Um contra um, é o Artzin que está com estraga prazeres habilitados. Encontrando o posicionamento ali do Whip, encontra e elimina, estraga totalmente o round pra Cloud9, ponto brasileiro. Muito bem jogado pela MIBR mais uma vez. Consegue entrar no Spike Site, muda o padrão da FRZ, vai dominando aos poucos e ótima trade kill também. Apesar deles conseguirem o Oxy, conseguir pegar o abate, a partir do momento que o Mazinho, o JZZ ali de trás, faz a trade, abre espaço pro jogador do banheiro jogar, a FRZ entende muito bem o timing e o MIBR tá conseguindo gastar e recursar muito bem nessa Spike. A equipe da Cloud9 agora vai ter que tomar uma decisão e muito provavelmente já pede pause também, já pede o pause agora, porque tá dando espaço até demais pro MIBR jogar pra frente. O MIBR tem que conseguir se adaptar também pra conseguir não deixar a equipe da Cloud9 acertar os stacks. Por enquanto, o Ox, ele fica, principalmente com a habilidade de teletransporte, ele é quase onipresente, né? Onde ele vê que tem um pouco de pressão, ele acaba rotacionando e por isso esse padrão do MIBR é muito interessante. O MIBR agora vai precisar pelo menos fazer um ponto na B, porque senão os jogadores vão começar a rotacionar ainda mais rápido e estacar para A. Até, eu falo sobre a história que é contada quando você está jogando no ataque, até a equipe da Cloud9 ficar na dúvida. Porque, por enquanto, o MIBR só está conseguindo ter sucesso na A. Todas as tentativas foram por lá, né? Muito com o avanço ali pelo Aladim, busca de informação. Mudaram o posicionamento agora, né? Fizeram marcação pelo banheiro ali com o FRZ, mas de início de round, marcação em linha, tentando buscar seu primeiro contato, né, com os adversários e depois sim se reposicionam com 40 segundos ali para uma entrada para o ponto A. Funcionou, né, nesses últimos dois rounds. Vamos ver agora, após a conversa da Cloud9, como que vai ser a postura deles. Qual que vai ser a decisão? A gente sempre espera essa mudança de postura após o pause. Será que teremos um agressivo, né, dessa defesa nesse momento? Vamos acompanhar. Ó, de novo, movimentação ainda continua do MIBR. Dessa vez, um pouco mais recuados ali em direção ao ponto A, né? O FRZ que tava sempre avançando, marca bem mais pra trás. Ótimas adagas do Mazinho. Desde o começo dessa partida já tinha elogiado e agora domínio fundo, pelo menos nessa parte desse round, já estão dominando um pouco mais agressivo esse lado. Em direção ao ponto B, então, agora o MIBR. Os bravadores já lançados, recupera uma orbe ali, Mazinho. Tá com seu anular CMD preparado e utilizado pra esse round na entrada no ponto B. JZZ buscou informação, predador explosivo já utilizado. Vem os abates, caiu de cada lado, Mazinho, puni de novo, mais um na conta dele na rodada. 4 contra 3, já vem Poço Peçonhento também do FRZ. Vai ser difícil essa retomada, hein? Ai, Jake. Spike tá plantada. Jogadores pelo Hulk ali da equipe da Cloud9. Preparando o incendiário, bomba já lançada. Ele lançou no pé da sua equipe. Ali o jogador, o Jake, acaba errando sua habilidade. Artzin, marcando pelo fundo. FRZ posicionado, olha só o Z pra punir, foi trocado rapidamente. O Whip também traz mais um abate, sobre somente FRZ. Ainda tem seu ultimate pra ajudar nesse momento do round. Opa, puxa pra um X1 agora, FRZ. Tá tentando os disparos do Whip. Não encontra o adversário. Deu o clique e FRZ pune o jogador e Red Bull clutch pro MIBR, ponto brasileiro. Niang, o pause pra gente funcionou de maneira extraordinária. Bem demais agora o FRZ, apelidado de Fogão, entende muito bem como jogar dentro do ultimate da Viper e o JZZ não precisava nem ter morrido agora ali naquela área do Ruka. O retake foi muito bem coordenado da Cloud9, mas o FRZ dá aula. Jogar dentro desse posto peçonhento pode ser difícil se o time adversário joga junto, mas o FRZ mostra muita calma, muita frieza e o Bazooka comemora. Como você tinha dito, Babi, ótimo pause do MIBR para poder trazer a nossa equipe brasileira de volta na partida. Bora, vamos lá, Niang! 4-3, 3 pontos em sequência da equipe brasileira. E agora postura em direção ao ponto A. Vamos ver se vai dar certo. São 3 jogadores marcando pelo banheiro, avançando. Enquanto isso, busca espaço. Zepa também ali pelo meio. Tá no cruzado com o Jake. Zepa já foi. Olha só, caindo também o Jake. Vamos na tentativa. Oxy puninho, caiu na sequência. Vamos, Brasil. Vamos, MIBR. A Spike vai ser plantada nesse momento com o Mazin. E olha uma situação de 4 contra 2. Vamos ver como que vem essa retomada no After Plant da Cloud9. Uma outra equipe, Babi. Como é bom agora ver um pause tático sendo efetuado cedo. O RGL já pega o Vanity. Complicou demais pro Whip. Whip, esse round vai ficar na saudade aí pra equipe da Cloud9. Fica marcando ali a saída dos jogadores, vamos ver se vai ter saída por lá. Já o predador explosivo pra limpar
ali o movimentação, já pega essa informação, vai pra cima dele. Os jogadores do IBR e o Mazin, 3 kills pro homem, ponto brasileiro, ponto de empate, 4 pra cada lado. Mazin jogando bem demais, ótimas adagas, muito pixel, conseguindo fazer um bom entry também no round anterior, usando ali o seu ultimate, e agora conseguindo pegar esses bons abates na A. Eu quero destacar a mudança tática do MIBR e também da Cloud9. A Cloud9 entendeu que estava tendo muita dificuldade de segurar A e começou a dominar mais o banheiro, principalmente no round anterior. Mas o MIBR, entendendo essa pausa tática da Cloud9 também, vai pra B e pontua. Então agora, a Cloud9, como eu tinha comentado, fica na dúvida se vai realmente ser pra B ou se vai ser para A, exatamente porque o MIBR também demonstrou que sabe fazer execução ali, bem jogado demais. Passagem pelo meio falso de avançada agora, o Artzin junto com o Mazin. Vamos ver como vai funcionar. Translado já foi utilizado ali com o Oxy. Busca bravadora, busca espaço. É a tentativa aqui dos jogadores. Nesse avanço, o Artzin. Artzin, pega ele, Artzin. Já recupera o posicionamento, né? Não é burro, né? Foi lá então, já volta no safe, o Oxy. Nesse momento, 4-4 aqui para as equipes no primeiro mapa, em mapa de escolha da Cloud9. JZZ. Pelo banheiro, ele tá um pouco mais solitário por lá, mas a Spike já recuperada com o RGL. Tá caminhando ali pelo meio. Teve predador explosivo no fundo agora, e como não pegou informação, a Cloud9 vai avançar. É um ótimo momento pro MBRB. Vai, FRZ. Vai, FRZ. Puniu o primeiro, tem mais um. Tem mais jogador por ali, já pega essa informação agora, o MBR. Tá caminhando pelo Huka, vai ter passagem. Venite eliminado pelo Artzin. 35 segundos, a Spike já dentro do ponto pra esse plant com RGL. E a Cloud9 talvez comece a cogitar até mesmo em guardar seus armamentos. Já estão posicionados dentro da Aladdin, tem ultimate do Zepa, mas não quer nem arriscar, né? Mas olha onde tá o JZZ ali, não quer deixar guardar de jeito nenhum, né? E bom round do MIBR. MIBR, como você falou, Niang, tá sabendo contar bem a história desse lado de ataque. E ele tá forçando com que o Cloud9 tenha que buscar essas informações e aí punindo, né? Bom posicionamento da FRZ ali, que consegue se esconder pro Predador Explosivo e conseguir boa kill, fazendo com que o MIBR consiga passar pro Spec Site da B. E o JZZ já entende, né? Tenta buscar agora a informação dos jogadores guardando seus armamentos. Vamos ver, os jogadores têm dois aí pro ladinho. Ai, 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 ai. JZZ, luz gravadora, tenta sair. Olha só a bala do Zepa. Tem que tomar cuidado, JZZ tá machucado. Tá machucado, mas o ponto é nosso. Mais um ponto. E são 5 pontos na sequência do MIBR. Cara, que conversa boa do BZK. Jogando bem demais. Essa mudança de postura de começar a dominar, mas depois fazer uma execução muito bem trabalhada. E principal, ganhando esses primeiros rounds com recurso, fez toda a diferença. Mais um pause tático agora da Cloud9. Não tá entendendo nada, Babi, do que tá acontecendo na partida. Tá em choque agora. E não tem dúvida. O MIBR tá jogando muito bem. A gente vê o IME mais uma vez, sempre, né? Muito agressivo, com essas caras de que não tá nada satisfeito, e uma Cloud9 que tá perdida. Tá tentando buscar informação na mira, o Oxy não tá conseguindo fazer nenhuma jogada um pouco mais agressiva também, e a gente falou muito sobre isso nos últimos jogos da Cloud9. O Oxy, ele joga de Yoru nesse mapa na defesa, como se ele fosse um Chamber. Ele fica parado normalmente, às vezes ancorando alguma posição, se não dá pra ele fazer nenhum abate, ele gasta o teleporte e recua. E normalmente a gente vê o Yoru fazendo muito fake portal, entra, faz clone, entra no portal de verdade, mas ainda tem seu teleporte. E o Oxy, apesar de ser talvez muito no NA, falava sobre isso, dele ser um dos melhores Yorus do NA, ele não consegue performar tão bem na defesa nesse mapa. Então o MIBR vai crescendo ainda mais dentro da partida, encontrando bons abates, entendendo toda a leitura, e mérito mais uma vez agora, não só da comissão técnica, mas também do Mazin, de depois desse pause conseguir entender e coordenar ainda mais a sua equipe. 3 ultimates, né, pra equipe da Cloud9 nesse round. Teve a conversa. Tá ali só com escudo 1, né? A equipe da Cloud9 também, todos os jogadores. Vamos ver como que vai ser. Muitas ultimates aí pra conseguir combar, né? Então o MIBR agora tem que tomar cuidado com alguma possível batida da Cloud9. Vamos ver a movimentação. Estão marcando ali pelo banheiro o Cloud9 pra tentar buscar essa info antecipada. São 2 jogadores na passagem por ali. É o IP junto com o Zepa pra buscar informação, mas marca bem recuado o MIBR. Esperam, né? Esperam essa atitude, sabe? Dessa possibilidade com os ultimates que fica forte, né? Por parte da Cloud9. E olha a resposta da Cloud9 agora, colocando 4 jogadores já pra A. Talvez entendendo que esse era o Spike Site onde o MIBR tinha mais sucesso. O grande diferencial agora é, o Ox, ele não tá com o teleporte dele posicionado pra B. Então, se por acaso a leitura for boa e eles conseguirem jogar explodindo pro Spike Site da B, tudo pode mudar. Vamos lá, 5-4 por aqui e ainda nenhum abate nesse round.
E olha como espera a movimentação a equipe do MIBR, né? Spike tá ali preparada pra passagem pelo meio, mas ainda assim exploram outros lados, busca informação ali pelo fundo. Nossa, que bala do RGR! Agora tem essa vantagem, dá pra trabalhar em cima disso? Vamos ver a decisão, 45 segundos, FRZ também punindo. Tá funcionando, Niang, as balinhas estão pegando demais aqui no servidor brasileiro. MIBR dando aula de como jogar agora nessa bind, encontrando todos os gaps e uma Cloud9 cada vez mais perdida. Mapa de escolha da Cloud9 e o MIBR, mesmo quando decide jogar na calma, eu falei, tem dois iniciadores, acaba sendo um pouco mais fácil de você dominar os espaços. Mas o MIBR não tem pressa. Ele vai dominando devagar, vai dominando no contato. RGL pega um bom abate no banheiro porque a Cloud9 tá desesperada. Precisa encontrar abates. Cloud9 não sabe como se posicionar mais dentro do mapa. Leitura impecável do MIBR, mais um ponto para nossa conta agora, sexto ponto brasileiro. Lembrando que é mapa adversário, 6x4 então por aqui, e não tem muito o que fazer, o IP fica marcando por ali, tentando guardar seu ornamento, vamos ver se ele vai ser caçado. Olha só, encontra o adversário Artzin, vai buscar o jogador e Artzin finaliza sem chance para Cloud9, round perfeito, né? Mazin também com a perfeitinha, né? Se o round foi perfeição, a perfeitinha do Mazin ali agora para chegar. Joga muito bem agora a equipe do MIBR, consegue fazer bons abates, boas entradas e ganhou o round praticamente na calma. Porque pega o abate no banheiro, FRZ pega mais um abate por ali, vai jogando cada vez mais no contato. E uma ótima mudança de estilo de jogo de novo. Porque se a gente for analisar desde o começo, o MIBR jogava dominando uma área, tentando fazer alguma jogada depois. Dominava uma área, tentava fazer uma jogada em conjunto depois. Agora, mesmo eles ganhando o round com recursos, eles decidem jogar um pouco mais separados. Vamos lá, penúltimo round dessa primeira metade. 6x4 por enquanto. Movimentação agora do MIBR já em direção ao fundo, também passagem pelo Ruka. Vanity recupera posicionamento. Muita marcação brasileira naquela área. Grande cobra lançado. Marca com cuidado o whip para evitar, né, a movimentação por ali. Enquanto todo esse avanço também da Cloud9 ali com o Oxy pela caverna. Opa, olha a troca de abate acontecendo, caiu um de cada lado. Cega prazeres, o Artzin, puniu mais um, vem o Art de novo, garantindo mais uma eliminação. Sobram dois jogadores que estavam nas costas, o Oxy consegue punição para cima da FRZ. A Spike vai ser plantada com o RGL nesse momento. Toma cuidado com o Oxy junto com o Zepa agora nesse retorno. Os dois têm ultimates, mas a Spike tá pra base e o RGL ainda tem seu Oxy de área também. Acompanhando o Mazin, esperando a movimentação, o jogador já passou embaixo dele. Pega informação, que boa bala, Mazin! Que boa bala, fica preocupado o Oxy. Pune, 2x1 pra esse trabalho agora aqui, o jogador da Cloud9. Oxy. Atravessando. Translado dimensional já utilizado. Aparece eliminado pelo RGL. Ponto nosso, Niang. É ponto brasileiro. MIBR faz o sétimo ponto. Que MIBR é esse depois do pause, Babi? Outra equipe, incontestavelmente, a melhor equipe agora nesse lado de ataque. Tá conseguindo dominar todos os espaços, colocando os jogadores da Cloud9 pra trás. E agora, de novo, faz uma ótima execução. Os recursos do MIBR estão sendo muito bem gastos. Eles sabem a hora que eles precisam recursar na Spike. Eles sabem como recursar pra dominar. E eles sabem como recursar na hora de fazer a execução. Surpreende demais MIBR dominando o mapa de escolha do adversário. Bora lá! Vamos fazer mais um, então. Nós já estamos fazendo um monte. Vamos fazer mais um. Vamos fazer aí 8 nessa metade. Vamos buscar esse 8º ponto. Muito bom o time do MIBR aqui nesse mapa, essa reestruturação, essa leitura após o pause. Mais uma vez, 3 ultimates na mão da Cloud9, só que o Mazin, se pegar a Orb, tem ultimate e RGL também. Não me surpreenderia eles tentarem pegar as duas Orbs nesse round para tentar fazer uma boa execução. Cuidado agora, FRZ, com o domínio banheiro, porque a Cloud9 quer tentar brigar por esse espaço. Exato, são dois jogadores já por ali marcando, faz abertura, FRZ! Deu na cara dele, Niang! Acaba caindo, vem o Zepa com o seu ultimate, faz eliminação para cima da FRZ logo na sequência. A vingança foi de maneira acelerada para Cloud9. E a resposta do Mazin foi muito boa. Pena que não deu tempo de cancelar ali o ultimate. O Zepa acaba gastando antes, mas agora eles têm informação. Eles sabiam que o Vanity já estava posicionado para B e que tem pelo menos dois jogadores na A. Vale a pena agora até acalmar um pouco mais para trabalhar bem esse round. Ultimate habilitado ali com o Oxy. Vamos ver se vai ter sucesso aqui contra o MIBR. Já o retorno agora da equipe brasileira voltando em direção ao meio para levar esse Spike para ponto A. A partir do momento que o Oxy gasta o seu ultimate e começa a se direcionar para A, os jogadores já entram no portal para tentar trazer a rotação para B e funciona. Mas o Oxy, como sempre, tem teleporte, tá posicionado de novo.
Estão acompanhando então, a Spike está sendo plantada. Zepa faz a abertura, pegou o primeiro, deita mais um adversário e agora sobra somente um, é o Mazin. Puniu, tem mais jogadores, mas o Jake finaliza. Vai pro desarme, Cloud9. 7-5 então, essa primeira metade, XRM e Spaka. E aí, o que vocês estão achando dessa bind? Salve Babi, salve Niang. Pô, tô gostando muito do que começou pro MIBR, um 4-0, depois a pausa tática do Bazooka pra dar um pouco mais de ideia de jogo pro MIBR. Eu acho que eles aproveitaram muito bem o fato que a Cloud9 não jogou pra frente, né? A Cloud9, eu sempre falo, inclusive foi o que eu falei com o Saci aqui, que tem essa bind da Sentinels com o Yoru, que, cara, o Yoru precisa bagunçar, precisa usar os portais, o clone dele, esse tipo de coisa pra fazer jogadas mais agressivas, e o MIBR não sofreu com isso. O MIBR, quando entende que a Cloud9 tá jogando só por informação, começa a fazer XR um padrão de mapa, que é o JZZ no banheiro, o FRZ meio e três jogadores pra B, e dá certo praticamente a primeira metade inteira, né? É isso. Infelizmente, um pontinho no final aí, né, pra equipe da C9, que vamos torcer pra não dar essa moral pra eles voltarem melhor na segunda metade, mas foi o que você falou, cara, uma baita recuperação, o início do jogo foi difícil, né, acho que teve um certo nervosismo, talvez, dos jogadores, mas depois desse pause, cara, 7 rounds seguidos, não é isso? Exato, 7 seguidos, cara, e a gente tem que falar da troca de composição, né, MIBR jogou com 2 duelistas, o Mazin agora veio com KO, gostei muito da prioridade de domínio que ele tava fazendo com KO, tanto na adaga no long da B, quanto no Ruka, pra colocar um jogador pra fazer o domínio, ficar parado e esperar aí sim, possivelmente, uma agressividade da equipe da Cloud9, então a leitura de jogo do MIBR foi muito boa, as execuções também estavam bem coordenadas, e assim, faltou o 8-4, né, Gisele? A gente queria esse 8-4, 8 pontos na sequência seria perfeito, mas pelo menos voltamos e se recuperamos na partida. Tá certo, teve até clutch do FRZ ali na ultimate, né? Da Viper, bonito, tava falando até que eu tinha zicado a RGL, né, que eu tinha elogiado ele no pré-jogo, aí começou ali meio difícil o jogo pra RGL, mas é isso, né, um time bom, cada jogador vai aparecer numa partida diferente, num momento diferente, o importante é que as trades estão sendo bem feitas, né, o teamplay, que é o que a gente tem elogiado bastante do MIBR nesse kickoff. Eu acho que, assim, eles estão jogando juntos, estão conseguindo fazer essas trocas rápidas e, enfim, tá dando bastante certo por enquanto o jogo. Exato. Do MIBR. E o Artzinho tá jogando muito, tá? Muito forte com essa raise, sem medo de gastar as habilidades. Ultimate certeiros, eu acho que ele não errou um ultimate ainda, ele gastou só ultimate certeiro. Então, assim, é o MIBR mais atento, é o MIBR, digamos assim, que é... Eu não vou dizer que é favorito, mas é um jogo muito equilibrado e Babi Niang, o MIBR, mostra isso mais uma vez, virando vencendo essa primeira metade. Vamos lá, né? Vamos lá, meus amigos, porque olha, a gente gostou muito que a gente viu depois do pause, né? Realmente o MIBR conseguiu ter essa leitura, o BZK fez, né? Esse papo todo com os meninos funcionou. Infelizmente o 8º ponto não veio, mas o pistol vem. Vem, agora, né? Tem que ganhar esse pistol aí pra deixar ainda mais fácil pra gente, pro Brasil. Faz o strafe já no banheiro RGL, entende que o Yoru tá por ali. O problema é, ele já usa seu teleporte, já soma pra B e agora só tem 2 jogadores por ali. Me surpreenderia se fosse uma batida portal do MIBR, mas aparentemente não vai ser. Vamos ver a movimentação agora da equipe do MIBR. Oxy consegue a eliminação pra cima do Mazin já de primeiro momento. Jake, já retornando a equipe da Cloud9, faz a passagem pelo portal e agora fica somente 1 jogador, né? O RGL marcando por ali ainda. Vem incendiária pelo banheiro, vai pra atrasar um pouco essa passagem. Olha onde o Zepa tá, cara. Passou pela base, pode bagunçar o round inteiro. Tem que ficar esperta a equipe do MIBR nesse momento com o Zepa. Nossa, ele foi muito rato, né? Fez essa passagem toda, tá cauteloso ali na pantufinha ainda, tenta buscar informação, encontra o jogador, mas o RGL é quem traz o abate pra cima dele. Aqui não. Agora ficou interessante pra gente, Babi. RGL não tem mais recurso, tem que fazer valer sua vida. Olha só, RGL, vem o Artzinho também, já avançando pelo meio, vão buscar os jogadores, toma cuidado! Artzinho cai pro Venet ali pelo meio, FIZ faz a troca acelerada, o tempo tá passando, RGL de novo aparece aí, aí XR zicou nada, é um 2 contra 2 por aqui ainda. O tempo passa 20 segundos de novo, vem portal novamente pra equipe da Cloud9 trabalhar em direção ao ponto B. Rotação do JZZ pela base ainda. Vai chegar pelo fundo, o FRZ por enquanto. E o JZZ tem predador explosivo. Esse predador explosivo pode pegar a informação e talvez até, quem sabe, matar o Jake. Boa, JZZ! De Freeze, 1 de vida ali, o Jake. Solitário. Meu Deus do céu, o predador chega como um filme de terror ali na tela do Jake. E o JZZ, de Freeze, maravilhoso, traz o pistol pro Brasil, pro MIBR. O timing também está do nosso lado, Babi. Olha como o RGL conseguiu pegar esse abate no Zepa. Eu acho que ele não tava desconfiando, mas simplesmente o fato dele ter virado pra talvez até mesmo posicionar a mira pro Aladdin fez ele conseguir pegar esse abate na base, meio que na surpresa.
mas funciona bem demais. A gente vê agora a entrada e o abate do Ox em cima do Mazin, que foi muito importante, como eu tinha comentado. Tava mirando no Aladdin, mas muita mira agora do RGL, pega esse abate. JZZ no final agora dá aula também de como jogar esse 2x1, porque ele tirou 2x1 nos jogadores que estavam no Spike Site. Muito bem jogado pelo MIBR. Incrível, vamos lá, hein, vamos lá. Forçado agora da equipe da Cloud9, tem muitos armamentos, pode tentar fazer uma explosão. A gente garante esse aqui, amigo. A gente fica muito bem na fita, vamos ver. FZ já marcando, agora passagem com o Bumbo ali pela região do fundo. Buscando informação com o Tissuox ali pelo banheiro. De novo, né? Joga solitário, bem como o Ni falou, né? Tá utilizando muito bem esse translado dimensional pra chegar próximo à sua equipe quando necessário, quando busca uma informação. Oxi. Já lança o Bumba ali, o Atizin. Destruído, tem informação de jogador por ali. Rotacionando junto com eles agora, Mazin. Toxina subindo. Muita calma da Cloud9. Quer aproveitar esses armamentos aí forçados, né, pra esse round. Não quer dar vacilo, não. E pela compra do MIBR, eles entendem que eles precisam jogar mais na longa distância. Tudo bem que o RGL tá posicionado close no banheiro, mas outros jogadores têm 4 Bulldogs, então tem que jogar pra trás mesmo, e já vem granada de fragmento agora pra atrasar a entrada. Mazin faz eliminação do fragmento. Bora. Vem o RGL também punindo mais um adversário. Olha só a tentativa, Mazin de novo. Vai, Mazin, pra cima dele, Mazin. Sobra somente um, é o Whip. Meu Deus, um Whip deita 2, mas cai pro Artzin. Ponto que fica pra gente, Ni. 9-5. MIBR com outra postura total dentro dessa partida. Jogando pra frente, entendendo aonde se posicionar, conseguindo pegar bons abates e muita mira também. A gente falou sobre o Oxy ter sido um jogador que trouxe a equipe da Cloud9 de volta, mas agora o MIBR tá jogando realmente como uma equipe. Não precisa depender de um só jogador brilhar, mas o FRZ tá fazendo um ótimo trabalho, 14 abates pra ele já, Mazin de novo, sempre aparecendo nos momentos que precisa, e a equipe da Cloud9, como forçou no round anterior, decide agora pelo menos jogar de Stinger mais uma vez. Tem que tomar cuidado no MIBR com jogadas explosivas. Tomar cuidado com essa encurtação aí de distância, né, aqui do Cloud9 de modo acelerado. Mazin marcando pelo meio. Olha só ele, tenta 2 jogadores. Nem tava esperando ver de nenhum Mazin que conseguisse esse abate, mas trouxe aí pra nossa conta. Artzin já preparado. Felipe faz uma eliminação ali pra cima do Mazin nesse momento. Ainda situação de 4 contra 3. RGL, distração já lançada pelo banheiro, utiliza agora incendiária, mas o Oxy cai antes. Cai pro Artzin, o jogador da equipe da Cloud9. Jake Whip agora contra 4 jogadores brasileiros. Artzin valorizando a fumaça celeste por ali ainda. Jake. Cauteloso Artzin, JZZ junto com FRZ. 50 segundos de round. A Spike está nas costas ali do Jake. Já caiu. Whip sozinho. Abertura pelo banheiro, JZZ. Mais um ponto nosso. Décimo ponto. 10-5 pro MIBR. Às vezes o forçado ali pode machucar na economia. Não tinha economia 2 rounds seguidos a equipe da Cloud9 por tentar fazer essa jogada e não consegue também fazer jogadas explosivas. Principalmente porque o Mazin agora fica de mira, pega 2 abates logo no começo e aí acaba dificultando ainda mais para a equipe da Cloud9. MIBR tem algumas Bulldogs, ainda conseguiu salvar pelo menos 3 armamentos e agora sim, esse round a equipe da Cloud9 tá mais armada. Tá de escudo 1, mas no final das contas, Mazin tem seu ultimate também para atrasar ainda mais uma possível jogada e jogada em conjunto no fundo. Acelerando, são 3 jogadores nesse avanço, busca o contato, vem de trás, é o abate, cai mais um jogador brasileiro para ele. Aí não. FZ, puniu, viu que tem mais um jogador por ali. É o Oxy. Rastreador já utilizado, JZZ. Vai trabalhando com cuidado, enquanto isso o Oxy avançando pelo meio. Movimentação em direção do Aladdin. Agora com a Cloud9. Bennett pegou informação ali pela base dos jogadores com predador explosivo. Plantada. Spike tá plantada, 4 contra 3. E o JZZ marcando no banheiro, vamos ver se encontra o Whip, que também tá preocupado com a movimentação por ali. Mazin. Muita calma nesse momento aqui do round, sobra somente um agora, FRZ. Ele contra 3 jogadores da Cloud9. Spike contando o tempo aí pra equipe atacante. FRZ
já desarma a metade, encontrado pelo Oxy, finalizado, volta ponto A, Cloud9, 10-6. Logo pro Vanity aí não pode também, né? Tiveram a oportunidade de conseguir pegar esses abates porque a jogada foi muito boa. Granada ali de flashbang do Mazin pra tentar encurtar e dominar esse fundo, mas o Vanity vai aproveitando, vai tirando um x1 porque os jogadores estavam distantes e mesmo com o abate da FRZ a situação era muito complicada. FRZ que tá com muita mira, tem que continuar realmente colocando e se posicionando nesses off-angles pra tentar cada vez mais trazer a vantagem pro seu time. E agora a equipe do MIBR decide comprar então todos os jogadores, só o JZZ tá de Bulldog, tem o ultimate do Mazin ainda e mais uma jogada encurtando a distância. Mas o avanço então, Artzinho ali pelo meio, encontrado com o Jake, acaba não se dando bem nesse combate. Mazin, ponto zero já utilizado, busca informação, Ox faz abertura pelo banheiro, o RG ele tá por ali. Vai lançar incendiária pra segurar um pouco. Vanity. Tem que tomar cuidado agora o MIBR, Cloud9 já entendeu. O MIBR tava jogando muito bem sem precisar ficar avançando. Tudo bem o avanço quando você tá com economia um pouquinho inferior, né? Armamentos inferiores, pra você tentar encurtar e tentar surpreender. Mas de novo esse avanço agora, esse avanço não só no meio, como também pelo Ruka, acabou custando esse round. Não me surpreenderia se a equipe do MIBR tentasse até mesmo guardar, caso os jogadores da Cloud9 decidem fazer um exec. RGL é um ponto ultimate, JZ 2, enquanto o Bazin já possui ali o seu anular CMD. Mas é um round ó, extremamente cauteloso ainda assim da equipe da Cloud9. É, consegue esses abates, tem essa vantagem de jogadores vivos dentro do round. Mas agora sim trabalhando em direção ao ponto A. Sem carga. Ultimate habilitada. Oxy aqui. Buscou informação. Sabe de mais um adversário por enquanto. Recupera o posicionamento rapidamente, vão rodar lá em direção ao ponto B. Surpreendentemente, agora o Oxy não se mata, não se joga. Sim. E sai do ultimate, como ele fez contra a Energy. Joga muito bem porque pega a informação e ainda concede agora a possibilidade da Cloud9 de entrar no Spike Site da B. Vai ser muito difícil do MIBR ganhar esse round. E como eu tinha comentado, se eu fosse o MIBR agora, já aproveitava e já ficava dentro do Spike Site da A mesmo. Garantia pelo menos a oportunidade de jogar o próximo round com um armamento um pouco melhor. É isso que vamos fazer, Niel. Vamos ficar tranquilos por ali mesmo. Estão pelo ladinho os jogadores. JZZ também ali ainda pelo meio. Enquanto isso, o Vanity tentando caçá-los, né, ainda, né? Quer realmente dar esse prejuízo de condição bélica pra cima dos jogadores do MIBR. E pela economia da Cloud9, vale muito a pena ir atrás, principalmente o Jake. Se ele matar ou morrer, ele tem a seu ultimate no próximo round, o Whip tá muito próximo, o Zepa tá muito próximo e eles têm economia. Precisava realmente pra Cloud9 ir atrás, mas o MIBR vai se intocando ali cada vez mais também, recuando pro banheiro e tá se posicionando muito bem. Vamos ver, né? O tempo tá passando, já tá todo mundo da equipe da Cloud9 marcando realmente os jogadores, tentando pegar e não deixar guardar os armamentos. Tá ali todo mundo pelo banheiro. Vamos ver se o Vanity vai encontrar. Agora sim, Spike já explode. Vanity conseguiu punir um ainda. O Mazinho acaba caindo. Ponto que fica pra Cloud9, 10-7. A Cloud9 decide só punir. Não me surpreenderia também muito em breve um pause tático do MIBR, caso a Cloud9 faça pelo menos mais um ponto, porque essa decisão de avançar, ela pode surpreender. Mas o problema é que você já avançava no round anterior. Então a equipe da Cloud9 agora entende também que poderia ter um avanço de novo e só para a mira. Pune exatamente como o MIBR também puniu esses avanços da Cloud9. Dois ultimates de novo ainda na mão do MIBR, porque o Mazin já tá com esse ultimate há muito tempo, mas um round muito delicado, até porque a Cloud9 não tem ultimate ainda, mas tá muito próximo de conseguir. E olha só, né? Marcação com três jogadores de maneira inicial ali da equipe da Cloud9, pelo banheiro, tenta buscar essa informação, enquanto avança pelo Ruka, MIBR, pelo meio falso ali os jogadores também, pra tentar buscar esse contato, mas tá bem recuado a Cloud9. Apesar de ser um round meia compra aí por parte do MIBR, tem muita chance de trazer esse round, principalmente numa situação de retake, né? Tem o anular CMD do Mazin, tem o ataque orbital da RGL, então a gente já viu que o MIBR sabe jogar muito bem nessas situações. Vamos ver se eles conseguem reverter esse round em favor deles. Olha a marcação do RGL agora pelo banheiro e a entrada com dois jogadores, o Whip junto com o Oxy, por ali. Whip. Abertura em conjunto. Vai ter batida, hein? Jogadores já por ali nessa tentativa de contato. Vamos acompanhando, vem virando de cobra. Olha só, agora o Whip, RGL consegue punir. O Oxy traz o abate pra cima dele. JZZ, mais uma eliminação brasileira. É um 3 contra 3 ainda. Agora todo esse retorno da equipe da Cloud9. Ali caminhando em direção ao ponto B com esse spike. Rotação do Mazin. Pode segurar essa movimentação ali pelo laboratório. Vamos ver. Restam 30 segundos. 30 segundos apenas. Fumaça celeste na porta desse laboratório. A Spike sendo plantada com o Vanity. Plantada. Se o Jake planta esse round, ele ia ter ataque orbital e ia complicar mais ainda.
Mas agora existe um sonho pro MIBR. Como a Napper tinha pontuado, tem o ultimate do Mazin, quem sabe não gasta o ultimate. Nossa, o Vent errou uns disparos por ali, agora sim. Anular CMD já foi utilizado ali com o Mazin. Vai na tentativa ainda, Zepa consegue a punição. Na saída do laboratório, Mazin. No fogo cruzado, agora ninguém pra contar a história. Cloud9 traz mais um ponto, o oitavo ponto deles. Boa resposta do MIBR de tentar aproximar do banheiro e tentar pegar esses abates, mas a Cloud9, de novo, já tava muito pronta pra esse tipo de jogada. Tinha ali o Whip com o veneno praticamente posicionado já, e esse veneno, além dele dar dano, ele causa o decaimento, então recebe o dobro de dano os jogadores que estavam pelo banheiro, e aí acaba ficando, mesmo que numa igualdade numérica, o ataque tem um pouco mais de facilidade, porque a defesa tem que se distribuir para segurar os dois Spike Sites, então a Cloud9 decide rotacionar, Mazin não tinha armamento, fica complicada a situação de retake, mas agora três ultimates da Cloud9, economia boa do MIBR, porque todos os jogadores estão com armamentos bons, mas tem duas ultimates também importantes para tentar ganhar. Esse round. Tomar bastante cuidado, né? Dessa vez, agora uma postura diferente daqui do Cloud9. Faz um avanço já pelo Ruka ali, o Zepa. Busca informação, mas o domínio ali com esse Spike vai ser direcionado pelo meio. Boa decisão do MIBR de colocar pressão no banheiro. Eu falo muito sobre como na Bind você tem que escolher qual lado você vai tentar dominar. Se a entrada tá sendo muito pelo meio, vale muito a pena você dominar banheiro, e é exatamente o que eles fazem. Olha só, agora a passagem pelo meio já acontecendo, vem com uma Celeste incendiária lançada com o Jake também, Luz Bravadora. Muita bagunça de habilidades para esse domínio no ponto A da Cloud9. Jake consegue a punição para cima do Artzin. Necrovital foi utilizado, vem o Jake de novo, Mazin acaba caindo. Olha só, o JZZ puniu, mas caiu logo na sequência. 4 contra 2, diminui. Sozinho a RGL agora contra 3 jogadores. A Spike não foi colocada no solo de novo, eles rotacionam pro B. Bazuca, pausa, por favor. Precisa de um pause agora, a equipe do MIBR não pode deixar acontecer igual foi na primeiro mapa. Está 11 pontos ali, faltando 2 pontinhos para ganhar o mapa e deixar a equipe da Cloud9 voltar. Tudo bem, no próximo round não vai ter economia, mas tem que começar a conversar e pensar em possibilidades para resolver esse lado de defesa agora. A equipe da Cloud9 está jogando muito bem. Se eu elogiei o MIBR nas leituras, é a Cloud9 que está fazendo isso agora. Eu acho que nesse round faltou um pouco de malícia do Mazin, do Artzin, de entender que o Brim até acabou, o Jay acabou gastando seu ataque orbital na região do Aladdin. A gente sabe como que funciona, né? Quando eles gastam isso é porque eles querem dominar aquele lado. Tinha um banheiro dominado e na hora que ele vai abrir, ele acaba abrindo meio de lado, acaba sendo surpreendido pelo Zepa, se não me engano, que já estava ali posicionado. Então eu concordo com você, talvez seja um bom momento pro Bazuca pausar para pelo menos tirar essa afobação que tá tendo no MIBR agora. Vão aprender a respeitar. Vamos ver se vem esse pause, né? 10 a 9 por aqui. Replay na tela pra vocês, já dessa movimentação, olha só a bala, né, que encaixam os jogadores. E muito bem utilizados os recursos deles também nesse domínio no ponto A, né? Gosto muito dessa tática que a Cloud9 colocou agora, de você colocar o seu duelista, ou até mesmo outro jogador, pra ficar dentro do Ruka. Esse jogador que fica por ali, ele simplesmente tá esperando essa rotação pela base. Então, a partir do momento que ele pega o abate, mesmo com o Spike Site inteiro dominado do outro lado, os jogadores acabam recuando, entrando pelo portal, e essa é uma das grandes vantagens do mapa da Bind. De novo, eu sempre falo, quando tem Bind aqui, como um time bom na Bind sabe usar muito bem os portais. A Cloud9, a gente viu que eles não estavam conseguindo usar isso do lado de defesa, mas agora no ataque tá sabendo aproveitar. Então entra portal para conseguir fazer essa passagem para B, usou portal em alguns outros momentos, e a gente vê realmente aí pause tático do MIBR, que começou pelo menos a dominar banheiro um pouco mais. Mas agora tem que entender um pouco melhor, talvez, como se posicionar nessa parte de trás do Spike Site. Não tá tendo dificuldade nenhuma Cloud9 de dominar, fazer o plant e aí conseguir recursar. A gente viu o MIBR ganhando muito round com after plant, usando vários recursos. O round tá acabando antes disso pra Cloud9, porque tá pegando muito abate, principalmente nessa primeira linha de confronto. Ai, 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 que esse pause, né, faça efeito como fez na primeira metade ali pra equipe do MIBR, né, pra essa conversa. 3 ultimates por lado da equipe da Cloud9, são 2 preparadas já por parte do MIBR, uma com o JZZ, outra com o Artzin, importante, e o FRZ tá 2 pontos também do seu poço peçonhento. Vamos ver agora nessa rodada como vai ser a decisão. Aparentemente a equipe do Cloud9 tá nesse domínio ali pelo meio. E de novo, bem preocupado também o Jake com o avanço ali pelo banheiro. Jake junto com o Oxy. Fica na marcação pelo Ruka o FRZ.
E agora a Cloud9 já entende que o jogador que tem um dos maiores ultimates do Valorant, que é a Raze, com o seu Estraga Prazer, está posicionado pro banheiro. Então já entende também que talvez não valha a pena tentar ficar brigando por aquela área. Já recua um pouco mais e vale pro MIBR agora ter essa leitura também. Vamos ver todo esse recuo, esse avanço, né, da equipe da Cloud9, bem lento. Nesse momento, JZZ consegue a informação de jogador por ali. É o Verity, já destruído também o Predador Explosivo. O tempo tá passando, 55 segundos, e a decisão por enquanto da Cloud9 e essa marcação pelo meio. A briga por informação desse round agora foi absurda. Sim. O MIBR não tem info de nada do que tá acontecendo, porque tentou dominar banheiro, o banheiro já foi redominado, a RGL teve que, até que gastar um smoke. E agora vem a entrada realmente pro Spike Site da B, onde acertaram, só tem dois jogadores. Rastreadores já utilizados então ali também com o Vanity, a entrada acontecendo. Olha só, JZZ garante a dimensão por cima do Oxy, cai pro Zepa logo na sequência. Restam 30 segundos. 30 segundos apenas, toma uma decisão, vai ter passagem pelo portal novamente da equipe da Cloud9. De novo, Niang, de novo esses portais sendo bem utilizados aí com a Cloud9. Vamos ver, olha a tentativa do disparo, o Vanity se dá bem nesse confronto contra o RGL. 4 contra 3, agora Spike 5 colocada no solo. Meu Deus, Vanity! Somente o FRZ contra 4 adversários, contra o tempo também. Tá difícil demais pro jogador brasileiro. O Vanity deve estar me ouvindo, não é possível, pô. Ele ouviu eu falando mal dele e agora tá querendo provar pro Brasil inteiro que ele é bom. Mas ali não é bem assim que deve funcionar, né? MIBR teve algumas oportunidades mesmo com armamento inferiores, mas ainda assim gasta o ultimate o Zepa, domina muito bem o Spike Site, não tá encaixando muito bem as balas também o MIBR agora nesse lado de defesa. E o MIBR tem que começar a entender o principal. Não tem um sentinela de ofício pra poder fazer essa contenção. O que a Cloud9 tá fazendo? Um round foi o Zepa no Ruka, agora foi o Whip tentando passar, fazer essa passagem em meio. Se o MIBR ficar rotacionando rápido, perdendo esses jogadores já dentro do Spike Site, porque não tá conseguindo pegar info no fundo avançado, info no Ruka avançado, bora, vai ficar difícil. Sempre vai ter um jogador, pelo menos, tentando fazer esse tipo de infiltrada e a equipe da Cloud9 vai rodar. Tem que deixar um jogador posicionado. Mesmo com o presente ali agora, né, que o Ox deu pro JZZ, o ultimate do Zepa fez toda a diferença e muita vida do Vanity no final. 5 pontos na sequência já da equipe da Cloud9, né? Agora torce um pouco tímido ainda ali o Ine. Eu acredito que esse pause do básico, apesar de a gente ter visto o MIBR trazendo armamentos, acho que é justamente pra agora esse round, justamente por conta dos ultimates, né? Vamos torcer pro MIBR voltar a ponto aí e não deixar a Cloud9 passar na frente. Bora lá, bora torcer então. 10-10 por enquanto, são dois ultimates já preparados da equipe do MIBR. Busca bastante informação também, rapidamente ali o JZZ pelo fundo. Bomba, já destruído com o FRZ. Distração utilizada ali com o Oxy também para esse domínio pelo ponto A. Domínio um pouco mais acelerado com a Cloud9. Olha os abates acontecendo. Caem já dois jogadores brasileiros. O Oxy tentando de contato ainda, já explotou mais um. Meu Deus, ele utilizou muito bem o ponto cego por aqui agora. E sobram somente dois, JZZ e Artzinho. Para a equipe do MIBR. E já estão fazendo isso. Ult na Spike agora complicou demais. Não tá conseguindo se posicionar e tentar counterar essa entrada no MIBR, da equipe da Cloud9. Tem que talvez... Eu tinha comentado sobre esse domínio no fundo, no banheiro, que acaba sendo muito interessante porque abre um espaço não só de você poder trocar na parte de trás do Spike Site, mas também de atirar no jogador que tenta fazer o plant da Spike. Jogou muito recuado agora, mesmo que a FRZ fazendo um bom domínio, quando tem uma Viper fazendo um padrão contra, normalmente você coloca a sua Viper para fazer o padrão dela também no meio. Então a Viper inimiga levanta todo o setup, a Viper de defesa levanta também para atrasar um pouco mais essa entrada. Mas a Cloud9 tá ignorando tudo isso, porque a Raze passa e esse é o bom de ter dois duelistas. A Raze passa, vem o Yoru junto também com o teleporte, facilita demais essa entrada pro Spike Site. Mesmo assim, o MIBR precisa pontuar urgente, porque tá perdendo até mesmo algumas trocações na mira. E quebra de ritmo por parte da Cloud9 também, né? Eles estavam jogando de uma maneira mais lenta, sempre pro segundo, terceiro tempo, e agora quebra totalmente o ritmo, surpreende a equipe do MIBR e tem que trazer esse round aqui. Vamos torcer pra organizar a casa aí, porque senão a gente tá vendo um remember, digamos assim. Não, esquece isso, Nap, esquece isso. Nada de remember, não. É, mas funcionou pra eles também dessa forma agressivada, né? Então, deu tudo certo. Tá ali com um teamplay ok, equipe da Cloud9. Passagem já em direção ao ponto B. Vamos ver a marcação com o JZZ. Jogador buscando essa informação, faz um recuo agora, porque só tá sozinho por ali nesse ponto. Tem que jogar retake agora o JZZ, nem que recue completamente pra base, porque não tem nem nenhuma habilidade pra poder atrasar ali esse plant. Bom domínio da equipe do MIBR pra tentar pegar essa informação e finalmente garantir info do banheiro.
mas a Cloud9 tá na leitura, o Oxy domina agora todo o Ruka também e já entende que muito provavelmente o retake é todo pela base. Exato, né? Ultimate utilizada por ele, olha só, o Oxy traz eliminação, o JZZ consegue punir rapidamente o Jake. 4 contra 4. Zepa, linda pelo jardim. FRZ no desarme, vai ser direto, vai ser direto, vai ser direto! Direto, desarmado esse Spike, ponto nosso! Graças a Deus, minha vida. Na falha da Cloud9, o IBR se fortalece. Não tinha nenhum porquê guivar tanto o Spike Site dessa forma. IBR, tudo bem que ainda tinha algumas habilidades, mas a Cloud9 poderia ter tentado dominar o L, ter tentado jogar um pouco mais pra frente do Spike Site. Deixa só o Jake agora, que acaba caindo muito cedo. E quem tava por ali, mesmo com o Oxy, tentando fazer essa jogada mais agressiva, a equipe do IBR faz o desarme direto e funciona muito bem. Sinto que pra Cloud9 agora, eles devem até parar de forçar um pouco pra B nesse finalzinho de Ralph e começar a forçar um pouco mais pra A. Mas bom ultimate gasto agora pelo FRZ e um ultimate que garante também um espaço pra ele ir na direção do Aladdin. Então, se colocarem pressão nele, ele pode recuar um pouco mais. Olha o Oxy. Movimentação pelo banheiro avançada com dois jogadores aqui do MBR. RGL. Recupera uma orb, tem ultimate agora o jogador brasileiro. E o Mazinho falta uma também pra ter, né? Então é um bom momento pro MBR aqui conseguir fechar essa partida. Vamos acompanhando esse poço peçonhento e o trabalho já utilizado agora com o FRZ. E olha o Mazinho rotacionando. Não sei se ele tá rotacionando porque imaginava que era B ou se ele queria pegar a orb. Mas agora a entrada vai acontecer no Spike Site da A. Ataque orbital utilizado no poço peçonhento. O Oxy pune, mas foi punido depois pelo RGL. A entrada é pro ponto A. A decisão é por aqui da equipe da Cloud9. A Spike tá nas costas ali do Zepa. Mazinho, excelente. Utiliza a habilidade agora também com seu ultimate. No SMD. RGL, fumaça celeste, o jogador tá por ali. Haja coração ali pra trabalhar dentro dessa fumaça celeste. E a gente aqui virou tudo no raio-x, né? A gente que sofre. Zepa. Jake traz o abate. Boa, Mazin. Boa, RGL! Map point pro Brasil, ponto do MIBR, Niang. Que pedrada do RGL com essa guardia. Muito bem posicionado ali naquela parte da Nilba ali também, não decidiu entrar na Smoke, não decidiu tentar ser herói, mesmo com uma jogada muito boa da Cloud9, esse combinho de habilidades agora, né? O ultimate do Brimstone, o ataque orbital pra expulsar a Viper do ult dela, do posto peçonhento, e o TP do Oxy pra pegar esse abate. No final, o Mazinho e o RGL foram o nome desse round. Mazinho aparece, pega a kill do meio, pega a kill também dentro do Aladdin. Muito no detalhe, mas ser brasileiro é isso aí. Vibra demais o Bazuca agora, porque baixando um pontinho toxinas agora pra garantir esse mapa. De veneno ativo. Um ponto! Ai, Whip! Não, Whip! Não! RGL, FRZ e JZZ agora pra decidir. Decidir esse round. Decidir se vai continuar aqui na vitória do primeiro mapa. O Venite traz eliminação pra cima do JZZ. Será que precisava? Jogou tão bem em todos os rounds que não fez nenhum avanço, principalmente no meio. Quando dominou o banheiro, funcionou porque jogou retake, mas beleza, era um retake ainda com todos vivos. Avançou meio pela segunda vez agora, sendo que todos os outros avanços não tinham funcionado. Cai dois jogadores muito cedo, três jogadores na verdade, e só dois agora vivos no MIBR pra tentar fazer milagre. Esse milagre aí tá complicado de acontecer pra equipe brasileira. Vamos ver, Meluz gravadora, RGL vira pra ela, mas o Zepa consegue o abate pra cima dele. FRZ, só pra sozinho contra 5, tem que ser o Ace Clutch aqui do FRZ, tá difícil demais. N, acho que teremos. Com você sempre tem, ah, né, Babi? Para com isso, para com isso. Tá lá, prorrogação, overtime. 12 a 12, né? É, agora complicou pro MIBR, tá? Porque teve a oportunidade perfeita de ganhar esse round, de ganhar esse mapa. Mapa de escolha do adversário, mapa de escolha da Cloud9. Teve uma reviravolta absurda dentro da partida e podia ter jogado agora um pouquinho mais safe. Entrega pro Whip agora esses dois abates, tenta fazer mais uma jogada individual no fundo do JZZ, onde o round já estava praticamente perdido, ele precisava tentar trazer alguma diferença, e a Cloud9 muito inteligente, muito adulta, só para a mira e pune os tipos de avanço. Agora vira, pelo menos ganha mais pauses a equipe do MIBR, mas também da Cloud9, e o MIBR joga então agora no ataque para tentar surpreender e fazer o que fez na primeira metade mais uma vez. Vamos nessa então, vamos nessa. Se der overtime pra gente, a gente vai e vai trazer pra casa. Vamos buscar ali, MIBR. Bora acreditar. Passagem pelo Ruka, já aqui do Artzin, junto com o Mazin.
Ficou um pouco a equipe da Cloud9 nessa movimentação. Startzinho. Ainda um pouco mais preocupada a FRZ, que dessa vez não fez o avanço pela Ladin, né? Fica bastante recuado o jogador brasileiro que estava fazendo isso na primeira metade, avançando pela Ladin, buscando essa informação, buscando essa área. Dessa vez, bem na cautela, trabalhando com muito cuidado a FRZ. Já tem o domínio ali do Ruka com o Artzinho. Busca informação, luz bravadora já lançada em direção ali ao a ponte. Venet. Opa. Spot, o adversário tem informação agora. Artzinho. Mas por enquanto a informação tá boa. Agora o Whip pode ganhar esse round pegando esse... O Mazinho errou a adaga. Vamos acompanhar então agora o Predador Explosivo trabalhando já destruído ali pelo Whip. 43 segundos, Artzinho faz a entrada, cai pro Vanity. Tá difícil essa passagem aqui em direção ao ponto B. 35 segundos, Whip. Marcando pela cortina. 39 de HP, vamos ver. Ah, meu Deus, Whip! Vai no chão. Vai tentando de novo, FRZ faz a troca. Olha só o Vinity, que puxada de vira. Mazinho, RGL, é um jogador somente, Niang. Sobra somente o Ox, a Spike tá sendo plantada agora com o RGL. Tá chegando ainda pelo laboratório. Oxy. Boa! Boa, RGL! O ponto, o primeiro ponto, Niang, da prorrogação é brasileiro! Meu Deus do céu! E pra ser ponto brasileiro, tinha que ser sofrido, Babi. Muito na mira agora no individual dos jogadores do MIBR, porque já tinha caído a casa de novo. O JZZ ali, o Artzinho, entra pelo Ruka sozinho, pega o abate no fundo, o Whip, mas no final, todos os jogadores do MIBR vão pegando abates por abates, e o Imi, coach da Cloud9, fica desacreditado. Bem jogado pelo MIBR, mais uma oportunidade agora, tá de Operator Artzinho. Ai, Zepa! Consegue counterar o jogador com o Operator, cai rapidamente o Artzinho no início do round. E dessa vez são quatro jogadores da Cloud9 marcando esse banheiro. Olha a entrada, Mazinho, puniu o primeiro, caiu pro Jake, RGL, deita dois. Olha ele, XRM, olha ele, XRM! Sobrou somente dois jogadores da Cloud9 agora. O Whip traz um abate. O Whip tá crescendo agora no jogo, entendeu? Pra quê, o Whip? Mas tá sem vida. Acertou o HS ali, o jogador deixou ele com 140 de dano, então tá com 10 de vida. RGL avança pelo banheiro agora mais uma vez, Spike tá no chão. Boa, FRZ! Sobra somente um, é o Oxy. Oxy contra dois jogadores. Tá com o Spike nas costas, vai avançando em direção ao ponto A nesse momento. Enquanto isso, MBR com os dois jogadores ali pelo banheiro. Portal fechado. Oxy. Vai pro plant dessa Spike. Spike plantada. Concentrado ali o jogador da Cloud9 nessa situação de clutch. MBR precisa eliminá-lo ou desarmar esse Spike pra garantir esse ponto. E garantir esse primeiro mapa. Mapa que é de escolha da equipe da Cloud9. Oxy. Puxa para um X1 contra o FRZ agora, Oxy. Trabalhando ali com a sua flash. Ganhando um pouco mais de tempo. FRZ. Vai ter a saída pelo Aladdin. FRZ! Pra cima dele e o desarme acontece. Ponto nosso, mapa nosso, XRM. Que beleza, Babi! Sensacional aí! O final desse jogo, meu né? Amigo. O MIBR sofreu demais no lado de defesa, principalmente. Mas depois nesse overtime, cara, quantos rounds até pra chegar no overtime, aquele desarme do FRZ ali, milagroso. Da que jogo doido, mas no final das contas deu tudo certo. Paquão. Cara, finalmente o MIBR acho que tirou um pouco o trauma da bind passada que eles jogaram, que foi... Eu tava falando pra você, o roteiro tava exatamente o mesmo. MIBR na primeira bind tava ganhando de 10 a 7, se eu não me engano, a Cloud9 conseguiu fazer 13 a 11, e agora eram 10 a 5, porque a Cloud9 forçou logo depois do pós-piston jogando de ataque. E, cara, se não é às vezes na tática, não é na bala, é no coração. O MIBR, na hora que eles ficam no 5x4, aqui no round com o FRZ, com o RGL smoke a Spike, o FRZ desarma até o fim, aquele round deu uma sobrevida absurda pra equipe do MIBR, eles nem finalzinho no overtime. Acho que assim, mostra cada vez mais como essa Cloud9 é um time sem protocolo nenhum, né? Totalmente bagunçado, os jogadores na vantagem absurda trocando tiro, assim. A Arena não entendeu nada, o último round do AT que eles perdem, que é um 5x3, se eu não me engano, 5x2, 4x2, todo mundo ficou assim, quê? O que a Cloud9 aprontou? Obviamente, mérito absurdo do MIBR. E agora o fogão FRZ pra fechar nesse clutch contra o Ox. Então assim, o MIBR tá de parabéns, vence no mapa do adversário e vai ter a tranquilidade de definir a série no seu mapa de escolha.
É isso, a gente sabia que não ia ser fácil, né? Foi com muito sufoco aí, coração na boca. E a gente fica agora na expectativa desse segundo mapa. Vamos torcer para tudo dar certo e a gente conseguir encerrar num 2-0 aqui pro MIBR. É, XR Spaca, Napper do céu, pra que isso, cara? Que dificuldade pra finalizar o mapa. Nossa. Que tava tranquilinho, tava tranquilo. Eu falei que eu não tava com medo, acabou dando um pouquinho de medo ali, mas eu concordo com o Spaca, o que ele falou, o round do FRZ, que ele desarma ali, uhum. Com toda aquela bagunça da Cloud9 acontecendo. Acho que o MIBR jogou muito bem, errou em alguns momentos ali, onde poderia ter fechado o mapa de uma maneira mais tranquila, mas mesmo assim, o que importa é garantir a vitória, e veio mesmo no overtime sofrido, mas mesmo assim, gostei do que vi do MIBR. MIBR tá jogando muito junto, trades pontuais, uhum. Utilizando muito bem os utilitários, e apesar de não ter garantido o round pistol aí na primeira metade, garante da segunda metade. E o mais importante, né? Coloca rounds em sequência, isso é muito Exato. Importante. Exato, foram 7 rounds seguidos nessa primeira metade, né? Foi logo depois do pause do Bazooka, o MIBR entendeu. Poderia ter encaixado o 8º seguido para fechar 8-4, mas o 7-5 repete. O 7-5 que tinha feito na primeira vez, jogou Sim. Bind contra a Cloud9. A gente teve essa mudança de composição, porque naquela primeira oportunidade eles foram de duplo duelista, né? Jett e Raze, e agora tiram a Jett para colocar o KO. E eu acho que eu sinto muito que isso foi para trabalhar um pouco melhor na defesa, né, Napper? Mas, Também. Assim, a defesa do MIBR foi muito, muito ruim. Eles, mesmo com dois iniciadores, estavam tendo muita dificuldade de pegar informação. Estavam dando a cara toda hora, avançando e tomando, e tomando, e tomando. E complicou um jogo que estava tranquilo, né? Tava 10-5. Porque a Cloud9 fez o favorzão de perder o pistol e ficar forçando ali. Exato. E assim, né, é importante, igual você falou, em relação à mudança de composição, eu acho que a gente tem falado muito quanto a Viper tem sido meta nos mapas, né? E eu acho que o KO é justamente um counter também da Viper, daquele padrão, apesar da gente não ver acontecendo muitas adagas justamente pra counterar a Viper. Eu gostei muito de como o Mazin jogou, Mazin super importante, conseguindo boas kills, fazendo um suporte excelente pro JZZ, que também brilhou muito com essa Raze. Mostrou que sabe jogar muito bem de Jett, e a Raze também tá on point. É, a gente tá vendo aí alguns rounds que, de repente, caiu a casa a favor do MIBR nesse finalzinho. A gente tá vendo mais esse alguns round lances. Aí esse não precisava. Não precisava nada. Nada, nada, nada. E que favorzão a Cloud9 fez esse primeiro da prorrogação, né, Napper? O round começou muito bom pra eles. O Vanity, é absurdo que o Vanity tá jogando. Sim. Ele tá sendo o melhor jogador da Cloud9 na campanha inteira aqui do kickoff, e fez mais um bom mapa, mas não o suficiente. E o FRZ, que tá amassando, finaliza esse mapa. E que alívio, hein? Que alívio. Vamos ver então os números finais dessa Bind, pra ver como é que ficou. Acho que o destaque pro lado da Cloud9 vai ser ficou mesmo o Vanity. No Vanity, ficou com ele. 23 cyberatletas. E o Mazin, cara. O Mazin sendo destaque pro MIBR. Jogando muito, muito, muito. Ele até, depois da vitória da FURIA, até brinquei com ele, que ele falou, não fui muito bem, não, individualmente, vou melhorar. Eu falei, se não tivesse sido bem agora, imagina quando, né, quando for bem. E tá aí, ó, foi bem. Foi melhor do que foi na última partida. E bom ver também que todos os jogadores, tanto do MIBR quanto da Cloud9, tá todo mundo dentro da partida, né? Não tem ninguém ali que tá destoando muito, nem muito pra cima, nem muito pra baixo. Então, isso mostra a qualidade de jogo e quantas equipes estão se estruturando, se estudando pra melhorar cada vez mais dentro do campeonato, né? É bom pro MIBR já começar com o pé direito, ó, o número de first kills, melhor pra equipe da Cloud9. Isso mostrou aqueles avanços que a gente tava tanto falando, Sim. né? Acabando sendo punindo. Mas como eu tava comentando, melhor pro MIBR já começar essa bind aí, tirando esse fantasma que você falou de fechar o mapa, já começa 1-0 e agora a gente vai pro nosso mapa de escolha. A gente tá vendo como o lado atacante tá sendo muito melhor nessa Sim. bind, pelo menos nesse matchup deles, dos 13 rounds jogados dos times no lado atacante. 11 vezes o MIBR colocou Spike no chão, 10 vezes ali a Cloud9, a gente vê essa larga vantagem de first kills pra Cloud9, mostrando também o poder de reação de mid-round do MIBR. E só um detalhe, o Mazin ficou com 5 first kills, ou seja, Sim. praticamente metade aí do time dele como iniciador, como KO. E a gente tá falando do lado de ataque, né, na Bind, ainda sinto que ainda não foi 100% do mapa explorado, porque assim como o Niang tinha comentado, sinto falta ainda das equipes utilizando mais do portal, uhum. sabe, criando aquela historinha, criando aquela incógnita se vai realmente ser pro Spike Site da A ou da B, então espero ver isso mais nos campeonatos, mas agora a gente vai pra A, sentir que é o mapa brasileiro aí, a gente sabe jogar muito bem, espero ver coisas novas aí, porque ultimamente tem sido muito divertido assistir A. Exato, então a gente vai pro intervalo, na volta então o mapa de escolha do